mais um assunto interessante, as vacinas gênicas. A vez das vacinas gênicas. Os imunizantes da BioNTech, da Pfizer e da Moderna resultam de investimentos feitos há anos em tecnologia no RNA mensageiro para criar novos produtos. Margaret Keenan foi a primeira pessoa a receber a vacina da BioNTech e Pfizer no Reino Unido. A expressão de alívio dos moradores do Reino Unido ao receberem a primeira dose de uma vacina contra o novo coronavírus no início de dezembro de 2020 não é fruto apenas de uma correria acelerada por uma forma de barrar o avanço da pandemia que marcou 2020. Baseada em tecnologias que se valem de ação de moléculas de RNA mensageiros sintetizadas em laboratórios para estimular uma resposta imunológica específica contra o vírus SARS-CoV-2, os dois imunizantes com os melhores resultados nos testes em seres humanos, ambos com cerca de 95% de eficácia, imunizaram e eram as chamadas vacinas gênicas. São produtos que se beneficiam de anos de trabalhos científicos, com certos erros e acertos, e investimentos em duas startups que estão tão recentes na área de biotecnologia. É a alemã a BioNTech, fundada em 2008 por um casal de médicos de ascendência turca, que se associou à gigantesca centenária Pfizer nos Estados Unidos em sua vacina contra a SARS-CoV-2 e a norte-americana Moderna, que foi criada em Cambridge. Tanto a Moderna quanto a BioNTech se valem de descobertas que foram feitas na estabilização do RNA mensageiro e que na diminuição da inflamação que esse causa quando é injetado em seres humanos, afirma o imunologista Jorge Calil, da Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo. Assim, não é preciso manusear o vírus da doença, mas apenas produzir o trecho do RNA que se expressa a proteína que desencadeia a resposta do sistema imunológico. Existem abordagens mais variadas. As pessoas, pela ansiedade que causa o momento que nós vivemos, dizem, mas por que não fazem a vacina? É que, infelizmente, nós não temos uma receita de bolo para fazer uma vacina. Se nós formos ver as vacinas que estão em testes clínicos hoje, eu, assim, se fizer uma sumarização, uma síntese do que acontece, tem algumas vacinas que usam o vírus inativado, ou seja, se cresce grande quantidade de vírus, se inativa com produto químico e se usa isso como vacina. Leia mais sobre o tema na revista Pesquisa FAPESP, que é fonte do tema e tem os créditos de autoria desta matéria. Obrigado pela sua atenção. Meu nome é Kleber Chicrala e a gente se vê no próximo programa. Até lá!